Vamos às principais notícias dessa semana, investidor. Para não ficar de fora de nada nesse ecossistema, já se inscreve aqui no nosso canal. Zip capta 16 milhões de dólares em rodada Série A, liderada por fundo norte-americano. A fintech brasileira que chegou ao mercado em 2021 com uma solução de crédito via Pix para microempreendedores e autônomos reportou um crescimento de 78% mês a mês em 2022. Wine quer se tornar a Ambev dos vinhos. A empresa de vinhos fechou um acordo com um novo sócio e membro do board que aposta no B2B e na tecnologia para cobrir todo país. CEO do JP Morgan alerta sobre economia. Para o CEO do Banco Americano, os investidores precisam se preparar para os impactos da guerra na Ucrânia e aperto nas políticas do Fed. Importante ficar de olho nesse cenário, hein? Marca Daslu sai por 10 milhões de reais em leilão disputado. A marca Daslu foi arrematada por 10 milhões de reais em um leilão realizado pela Casa Sodré Santoro, dentro do processo judicial de falência da marca. Essas foram as principais notícias dessa semana. Até a próxima, investidor!